Olá galera do canal, tô aqui com a Outlander e vou estar mostrando pra galera aí que tem esse tipo de carro e que quer tirar o DVD do freio de mão. Esse carro, para funcionar a tela do DVD, tem que estar puxando o freio de mão. Todo carro que tem DVD, né, tem que estar fazendo essa paradinha aí do fio terra ali do aparelho. Esse aqui é um aparelho original da Outlander. Vou tentar focar aqui pra vocês. Pronto. Então se você tem um carro dele, esse aqui é carro do cliente e ele pediu para tirar aí essa parada que toda vez que ele tinha que ver o DVD tinha que estar puxando o freio de mão. Vou ensinar vocês como é que tira essa frente. Essa aqui já está praticamente tirada porque eu já fiz. Mas você com a espaltinha dessa aqui, só enfiar aqui, ó, já vai sair facinho essa frente. Essa aqui está praticamente solta. É só para mostrar a vocês aí que quer tirar o DVD aí do freio de mão, para não precisar estar puxando o freio de mão. Vou mostrar qual o fio que você vai fazer isso aí, ok? O aparelho também tem 4 parafusinhos, é só tirar aqui e aqui, já vai sair facinho. Muitos aparelhos o fio é verde, né? Ou rosa, mas como esse aparelho aqui é um aparelho original do carro, aí a cor do fio muda. Por isso que eu resolvi aqui postar esse vídeo pra galera aí. No aparelho original da Outlander, o fio vai ser roxo. Pronto, é só cortar esse fiozinho roxo aqui. Ele vai estar aqui no chicote de energia, no chicote aqui da saída de auxiliar, de tela traseira. Vai estar aqui nesse chicote aqui, ó. Então o fio vai ser um fiozinho roxo, certo? Tá um pouquinho escuro que eu tô filmando à noite, então tá ficando um pouquinho difícil de filmar, mas é um fiozinho roxo. É só tirar ele, cortar ele